noite, cara. Moça! Essa aí, cara. Ah, e outra, eu só conheço aqui a mulher. Bruno, vai lá. Galo cego. Isso, é o Maurinho, meu amigo. Ai. Luiz, aqui é meu amigo Maurinho. E ele tem um filho, mas não tem essa idade, mais velho, um pouquinho. Nossa, o plano, ó.